Gente, tudo bem? Questão aprendendo básico da semana 2. É aquela aula sobre Americanos e Descobrimentos. Então tem um texto ali, uma descrição, na verdade, que é atribuída a um rei inca, e fala o seguinte, ó. A partir do texto, identifique dois aspectos dos europeus que contribuíram para o domínio sobre as populações nativas da América. Então, fazendo uma leitura um pouquinho mais detalhada do texto ali, você pode achar algumas expressões importantes, tipo que os europeus pareciam viracoxas. Os incas vinham, os europeus, como divindades, pelos seus trajes, pelos animais que acompanhavam eles. Também está no texto isso aí. Lembra que o cavalo não existia na América do Sul. Então, o índio, quando via o cavalo, ficava achando que era uma coisa espetacular, de outro mundo, coisa do tipo, tá? Também você pode falar uma questão cultural como um todo. Se você começar falando sobre isso, você pode ampliar essa discussão sem problema nenhum. E também você pode falar da superioridade bélica do espanhol, nesse caso aqui, que era muito maior em relação às armas dos nativos. Então, com arcabuzes que ele cita no texto, alguns canhões, algumas armas de fogo, o exército, os soldados espanhóis tinham muito mais força do que os soldados nativos e conseguiam dominá-los facilmente. Tudo bem? Você pode citar também, se você quiser esticar um pouquinho sua resposta, você pode citar aquela discussão da aula sobre a doença, a defesa biológica que os nativos não tinham. Você pode colocar, citar também, tudo bem? Até a próxima, é isso.